Muito bem, crianças, vamos começar com as nossas atividades de hoje, ok? Nossa primeira atividade vai ser fazer a nossa fogueirinha, ok? A tia vai pegar para vocês a folhinha para mostrar a vocês. Aqui, a nossa fogueirinha poderá ser de dois jeitos. Poderá ser aqui, ó, de palito de churrasco, de picolé, ou fazer uns rolinhos de emborrachado ou de papel mesmo, certo? A gente pode usar o palito. Pode usar emborrachado marrom, no caso na cor da madeira, ou pode usar o papel ofício, certo? Eu vou fazer de papel ofício porque nem sempre a gente tem o palito de picolé em casa, certo? Então, a gente faz no tamanho a gente vai fazer desse tamanho aqui, certo? Tem a folha, pode ser folha usada a qualquer tamanho, certo? Então, a gente vai usar assim, ó, vai dividir essa folha aqui ao meio. Ok? A gente vai pintar de marrom logo antes de fazer os rolinhos para deixar na cor da madeira, tá certo? Eu vou pegar aqui o giz de cera, que é melhor para pintar, marrom, ou o lápis de pintar, certo? Agora o giz de cera fica mais rápido para a gente pintar uma extensão tão grande como é o papel. Então o giz de cera fica bem mais rápido, mas se a gente não tiver, a gente pode pintar com o lápis mesmo, só para ficar aquela cozinha da madeira, tá certo? Então eu vou pintar aqui e depois eu mostro pra vocês, depois daqui a pouquinho eu volto. Muito bem, crianças, ó, a tia já pintou um lado da folha, aí agora vamos pintar o outro, né? Porque aqui a gente vai repartir ao meio a folha, certo? A gente vai repartir, aí tem que pintar as duas folhas. Então, para ficar mais rápido para vocês, certo? Vou colocar aqui como é que eu coloco o lápis para pintar. Eu pego o lápis assim, deitado, certo? E vou passando em toda a extensão da folha, que fica bem mais rápido, porque fica uma abrangência maior, entendeu? E aí a gente vai passar em toda a extensão, e no instante o lápis deitado, eu vou pintar toda a extensão da folha, ok? Aí a gente vai recortar agora no meio a folha para ficar assim, ok? Dividir ao meio. Aí agora a gente vai começar a fazer o nosso rolinho, que aí eu vou posicionar a câmera de um jeito que vocês vejam bem como é que vai ser o nosso rolinho que eu vou fazer, certo? Vou posicionar a câmera. Bem, crianças, vamos lá. Então aqui a gente tem a folha, a gente pintou, tá vendo? A gente pintou. Aí a gente tá marcado aqui no meio. Aí a gente vai separar agora. Bem direitinho, ó. Se tiver bem... Quando você passar para dobrar, você dobrar bem, você consegue rasgar desse jeito aqui, ó. Bem retinho. Aí aqui, ó, nessa folha a gente dobra de novo. Ok? Pronto. Dobra bem direitinho, aí faz do mesmo jeito, aí sai bem direitinho, tá vendo? Aí pra fazer os rolinhos, né, que vai simbolizar a madeira, pra fazer a fogueira, a gente bota aqui, ó, o lápis, certo? Na ponta da folha, tá vendo? Aí eu vou, ó, pra poder agora enrolar aqui, vou até o final, aí retiro o lápis. Passo a cola para poder finalizar. Deixa eu abrir a cola. Abri. Certo? Eu vou passar a cola aqui, ó, nessa ponta aqui, pra gente fazer a madeira da nossa fogueira. Passei a cola, certo? Aí vou, ó, dou um tempinho para que ela cole, certo? Tem que deixar ela colar. Seguro só um pouquinho, certo? Vou segurando até que ela cole completamente. Quer fazer a nossa madeirinha da nossa fogueira. E assim eu vou fazer, como a gente tem aqui na imagem, a gente tem, vamos contar, tem 1, 2 de cada lado, ó. Pode fazer até mais se quiser, mas para agora a gente vai fazer 2 para cada lado, 2 para cá para frente, 2 desse lado, 2, já vai dar 8 rolinhos desses. Então agora a gente vai fazer 8 rolinhos desses, vamos lá? Bem, já fiz aqui 7. Vou fazer agora a último rolinho, né?
Mas se quiser fazer com mais de 8 também, vocês podem fazer. Tá certo, crianças? Eu vou fazer com 8. Olha, botei o lápis e agora eu vou, ó. Botando a brincadeira para as crianças fazerem. Tiro o lápis. Aí, ó, ficou isso aqui assim um pouquinho. Aí eu vou bater aqui, ó. Aí ela volta ao normal. Vou colocar aqui a cola. Certo? E espero um tempinho assim na mesa pra colar. Já colou. Certo? Aí agora eu vou montar a nossa fogueirinha. Vou pegar uma aqui, outra aqui. Aí eu vou botar aqui. Como tá na foto. Cadê a foto? Tá aqui, ó. Estão vendo aqui, ó, que tem uma beirinha. Deixa eu botar aqui pra vocês verem. Tem uma pontinha que fica, ó, pra fora. Tem que deixar essa pontinha pra fora. Então, mais ou menos, a gente mede um dedo. Coloca a cola aqui. Coloca a cola. Aí, do mesmo jeito aqui, ó. Um dedo.